Jovens, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Cara, faz muito tempo que a gente não grava vídeo, né? Faz muito tempo que a gente não traz nada aqui pro canal. Aí, como a gente tá indo dar uma passeada aqui na cidade vizinha de Catanduva aqui, eu falei, ah, nem me programei, nem me organizei para estar gravando esse vídeo aqui, mas para falar um pouco para vocês mesmo a respeito do CAC, né? Todos sabem aí que o nosso CAC saiu. Nosso CAC finalmente chegou nas nossas mãos. A gente já aplicou o CAC da molecada, a gente já aplicou pro visto também, né? Esse vídeo com toda certeza vai sair. O nosso visto já vai ter sido aplicado. Em paralelo, né, à aplicação do CAC das crianças, o visto ele pode ser pedido, né? Então foi pedido o visto, né? Deu entrada no visto. E em paralelo, agora o CAC da molecada ficando pronto agora. Acho que daqui uns 15 dias já chega o CAC das crianças para a gente anexar no processo federal. Nós já tínhamos feito aí os exames, né, upfront, para a gente poder dar andamento. Tem alguns amigos meus que saiu o CAC, fez a aplicação do visto, já fizeram a biometria e aí agora pediram os exames. Só que por conta da demanda dos exames, o exame dele vai só pro dia 22 de setembro. Hoje nós estamos que dia? 11. Dia 11. Então olha a demora, imagina a ansiedade que vai dar dele esperar até o dia 22 de setembro para poder fazer esses exames. Cara, Deus que me livre, eu não dou conta não. Mas enfim, então a gente anda um pouco sumido, mas muito também por conta das mentorias, né? Que vocês sabem que a gente garrou firme para fazer aí as mentorias, garrou firme para poder fazer os currículos, para fazer o plano de outras pessoas acontecerem. Então a gente acabou se dispersando um pouco aí de ficar trazendo material, de ficar vindo aqui no YouTube com tanta frequência como nós fazíamos, porque hoje a gente sabe o que é isso, né? O que é você querer trazer um conteúdo, querer trazer um material de qualidade, mas você tem aí o teu trabalho. Também nós passamos por diversas mudanças e modificações com a questão da loja, com a questão, agora nós temos aí nos próximos dias a mudança de apartamento ou de casa, enfim, que nós vamos ter que providenciar. Então assim, pessoal, é muita coisa, foram muitas coisas que aconteceram, que ainda estão para acontecer. Então o tempo que a gente tem, até o suporte do celular, a gente tá vendo que tá tremendo tudo aqui, ó. Vai ter que ser desse jeito. Se vocês tiverem náusea por causa disso, vocês me desculpem, tá? De ficar tremendo a câmera. Mas a gente só queria atualizar vocês, né? Falar que tá tudo bem. A gente já passou pela fase da ansiedade extrema. Agora a gente tá um pouco mais calmo, mas aí a gente vê algum vídeo ou outro aí, dá aquela ansiedade, aí acalma, dá aquela ansiedade. Então, a gente tá numa montanha russa de sentimentos, emoções, mas nós estamos bem, nós estamos felizes, a gente tá tranquilo, sabendo que o processo tá caminhando, a gente foi aprovado no CAC, nosso CAC demorou aí um mês, um pouco mais de um mês para chegar nas nossas mãos, né? Por conta das férias de julho, de junho e julho, né? Que eles tiveram lá no Canadá. E aí o CAC chegou em cima da mesa do advogado, do gerente do RH. Eles demoraram para nos repassar por conta dessas férias. Então foi algo um pouco cansativo, estressante. Foi algo que nos deixou bem mal na época, né? Foram 37 dias, 36 dias com o CAC aprovado e o CAC não chegava nas nossas mãos. A gente ficou bem triste, né? Pra falar a verdade com isso. Mas deu certo, né? A gente conseguiu, o CAC tá aí, foi aprovado. Tamo aguardando o próximo passo do processo, já começando a se desfazer de algumas coisas, já começando a vender uma coisinha ou outra, enfim, Deus abençoando em todos os passos que a gente está dando. A gente está muito contente, muito feliz,
Só para vocês terem noção, a nossa loucura, a nossa correria, só para trazer um material aqui, só para trazer uma atualização para vocês. A Larissa não quer nem que grava ela, porque ela diz que não tá preparada para isso. Mas eu fiz questão de falar um pouquinho aqui para vocês, para trazer uma atualização no canal. E quando a gente for fazer os exames, as biometrias lá em São Paulo, a gente vai gravar para vocês também, a gente vai trazer um material para vocês, a gente vai atualizar vocês. E só agradecer, né, a paciência, agradecer por vocês continuarem aqui. A gente vê que todo dia tem um inscrito novo no canal. Se você ainda não é inscrito, tá chegando aqui agora, se inscreve, vai lá, se inscreve no nosso canal, deixa teu like, deixa um comentáriozinho aí. É bom para nós, quando você faz isso, o nosso conteúdo ele é entregue para mais pessoas, né? E logo logo a gente vai ter um conteúdo de mais qualidade, um conteúdo que realmente interessa para vocês, que é o conteúdo, estando já no Canadá, estando já no Quebec, nós como família tenho certeza que vai interessar para muitas pessoas, nós estarmos lá, né? Que assim, é difícil você ver de alguma família de 4 filhos, esposa, marido, que estão lá, né? É uma rotina realmente totalmente diferenciada, né? É uma rotina atípica. E a gente sabe que nós serviremos aí de referência para algumas pessoas. Por isso que a gente pede para vocês comentar, compartilhar, deixa o like aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve. A gente quer fazer esse canal crescer bastante. A gente vai trazer muito conteúdo familiar, inclusive, não só de imigração, não só conteúdo de feira. O meu foco, na realidade, é chegando lá, para que a gente entregue um conteúdo de mais qualidade como família para vocês. Tá? Um conteúdo mais de lazer e entretenimento, na realidade. Fechou? Pessoal, agradecer então vocês, tá? Tamo aí, tamo caminhando, a gente não sumiu, a gente tá aqui, a gente só focou em outras coisas por conta da nossa responsabilidade, por conta da ética, né? Quando as pessoas colocam grana na tua mão para que você faça algo para elas, você tem que parar tudo que você tá fazendo para honrar essa confiança, esse reconhecimento que, querendo ou não, a gente acabou tendo aí. E isso é muito mais importante, né? A gente tem que honrar e respeitar e corresponder a tudo isso que aconteceu conosco aí nesses últimos tempos. Fechou? Muito obrigado por ficarem, por acompanharem até aqui. Se você assistiu esse vídeo até o final, vai lá. Curta, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Não deixa de deixar o seu likezinho no vídeo. Assista os outros também. Tem bastante vídeo aí para vocês assistirem. Essa foi uma atualização do nosso plano de como anda. Hoje a gente está muito mais calmo, vocês percebem, né? Muito mais serenos, porque a gente sabe que a gente já está conseguindo. Fechou? Pessoal, um abraço, fiquem com Deus e até mais.